Haja sistema de Deus. Haja sistema de Deus. Me alegrei quando disseram: vamos à casa do Senhor. Por que me alegrar na casa do Senhor? Na casa do Senhor é onde me sinto confortável, é onde me sinto bem, é onde a paz do Espírito opera no meu ser. Mais uma vez, haja sistema de Deus para quem está em casa, para quem está nos vendo, através do Facebook, através do YouTube, dizer que prepare o seu coração para ouvir a palavra de Deus, o seu coração para receber aquilo que são as suas expectativas no que tem a ver com o culto de hoje, a palavra que Deus irá trazer através do homem de Deus. Nós estamos aqui hoje para recebermos os irmãos que estão chegando ao culto e ouvirmos deles as suas expectativas com relação à palavra que será ministrada e com aquilo que será resolvido dentro daquilo que é a sua necessidade, a sua expectativa na palavra do Senhor. E pedimos também, aí em casa, estando em casa, a sua expectativa. Partilhe conosco escrevendo no Facebook. Temos a irmã que chegou, o povo que chegou, para falar daquilo que é a expectativa que tem e também deixar um conselho para os irmãos que estão nos vendo deste lado. Haja sistema de Deus, irmã. Amém. Como se chama? Meu nome é Helena Coana Matinho. Sim. A minha expectativa em relação ao culto de hoje é que o Senhor abençoe-nos e liberte-nos das angústias e enfermidades que nos apoquentam. O conselho que deixa para os irmãos que ainda estão a caminho, os irmãos que estão nos vendo através das redes sociais. Bom, aos irmãos que ainda estão a caminho, o meu conselho é a Deus enquanto é tempo, porque Ele é muito, muito glorioso. Amém. Obrigado, irmã Helena. Estamos aqui para continuar a ouvir o povo que está chegando. O povo vai continuar a partilhar conosco aquilo que é sua expectativa, aquilo que é sua expectativa com relação ao culto. E muito obrigado. Haja sistema de Deus, irmão. Como é que se chama, irmão? Peço que se aproxime. Como é que se chama, irmão? E vai deixar aquilo que é a expectativa para o dia de hoje. Haja sistema de Deus, respondo pelo nome de Arsênio Nhoni. A minha expectativa é que a palavra de Deus atinja, alcance a toda a gente que está neste momento se preparando para ouvi-la e que ela transforme a todos nós dia a cada dia. Irmão, tem algum conselho a deixar para os irmãos que ainda estão a caminho, os irmãos que vão nos assistir através do Facebook, através do YouTube, estando em casa? O meu conselho é que estejamos conectados. Se Deus traz algum acontecimento ou alguma realidade para os nossos. Queria dizer algo ainda. A dizer que Deus tem me ajudado muito, tem me transformado e dia a cada dia eu sinto uma necessidade. Não é um esforço que faço, o Espírito está me ajudando, o Espírito Santo. Sinto que as coisas estão a mudar. Não preciso que as coisas mudem no físico para que eu possa acreditar. Eu consigo sentir no meu espírito, no meu coração, que as coisas estão a mudar. Eu estou mudando, graças a Deus, graças à palavra que tenho escutado. E estou a gostar. Quero que essa mudança que está acontecendo em minha vida aconteça também na vida dos que estão ouvindo, dos que estão na estrada, acompanhando o culto nos telemóveis ou em alguma outra via de comunicação. Obrigado. Amém. Como percebemos, irmãos, o irmão que estava aqui disse claramente
que não precisa ver as coisas no físico. Tudo que acontece no físico é porque já aconteceu no espírito. E o espírito é o que está dentro, é o que opera sobre nós. E a palavra de Deus, quando nós precisamos de ter uma resposta dentro da nossa expectativa, é importante que num culto nós estejamos preparados para nos conectarmos a esse espírito. Precisamos de ter a nossa Bíblia, não é? Que é a Bíblia que vai nos acompanhar. Precisamos de estar com o coração preparado para receber. Assim é que o espírito, assim é que a nossa expectativa também será respondida. Se nós estivermos em casa, é diferente de estar na casa do Senhor. Qual é a diferença entre estar na casa do Senhor e estar em casa? Na casa do Senhor, nós estamos somente para receber e ouvir a palavra de Deus. Mas estando em casa, alguma coisa poderá nos distrair. Então, aconselho, volto a aconselhar o irmão, a irmã, não importa, já são 10 horas, são 11 horas, corra para ouvir a palavra do Senhor. E o povo ainda vai chegando, conforme estava a dizer, cora, o irmão que ainda está em casa, aqueles que estão chegando, nós vamos continuar a ouvir aquilo que a sua expectativa, a expectativa que tem, vamos ouvir também o conselho que deixam para os irmãos que estão a chegar. E vou chamar mais uma irmã que está a chegar, vou convidar para que nos fale da sua expectativa para o culto de hoje, e deixar um conselho para os irmãos que estão nos vendo do outro lado. Haja o sistema de Deus. Amém. Eu sou Celina Alberto, em Curi para a Casa de Deus, porque é onde eu me sinto bem. É, a minha expectativa hoje é de receber o que Deus preparou para mim neste dia. Eu venho aqui porque é um lugar onde eu fui transformada, onde recebo as minhas bênçãos, onde a minha vida tem mudado dia a cada dia, onde eu venho aprendendo muitas coisas sobre a minha vida. Então, hoje, eu quero que o meu coração esteja cheio do poder do Espírito Santo. Eu quero ser localizado com poder, eu quero ser localizado com as bênçãos, eu quero que milagres e a transformação continuem acontecendo na minha vida no dia de hoje. Glória a Deus, glória a Deus. Alguma mensagem, um conselho para os irmãos que ainda estão a chegar, ainda estão a caminho do ministério, irmã Celina? Sim, a mensagem é essa, que corram para a casa de Deus, que corram para vir ouvir de perto o que o homem de Deus vai nos ensinar hoje, o que o homem de Deus vai nos direcionar consoante a nossa vida. Porque para alcançarmos os objetivos, temos que ter um direcionamento do homem de Deus. Então, irmão, venha correr, cora mesmo, porque o culto está para começar já. Então, não fique de fora, venha também com a expectativa de receber a bênção de Deus através do homem de Deus, profeta Bento Doce. Amém. O culto já começou, irmão. A sua alma, o seu coração esteja já a receber, a dizer que a minha expectativa hoje será alcançada, a minha bênção será alcançada, os meus desafios já foram vencidos em nome de Jesus. E a irmã Celina ainda tem alguma mensagem a deixar para os irmãos? Sim, o que eu queria dizer é que, na verdade, o que eu queria dizer é que hoje é o meu dia de receber, o meu dia de ser abençoada, o meu dia de cada vez mais ser transformada, o meu dia de cada vez mais ser levantada. Então, com isso, digo que a irmã cora para vir ser transformada e levantada no Espírito, através da palavra do Espírito de Deus, que vai operar nesta manhã, nesta casa, em nome de Jesus. Glória! Aí onde está sentado, continua a glorificar a Deus. Glorificar como? Ouvindo o que os irmãos estão a levar como mensagem para a irmã, para o irmão. Eu sei que temos do outro lado, em Angola, a irmã Fátima, que está nos vendo. Dito eu, irmã Fátima, a bênção
as suas expectativas, partilhe conosco, convide o povo de Angola para que possa também assistir esse culto. Primeiro é partilhar, segundo é chamar aqueles que são próximos. Temos o irmão que está no Catar, não é? O irmão que está no Catar, acredito que está nos vendo, o irmão Baltazar. Irmão Baltazar também, convide. Os estrangeiros também precisam de conhecer aquilo que Deus faz através dos homens que estão em Moçambique. Falo aqui do profeta Bento Doce. Leve essa mensagem, irmão Baltazar. Leve essa mensagem, irmão Baltazar. E partilhe com esses irmãos. Temos mais irmãos a chegarem, irmãos que querem deixar aquilo que é sua expectativa para o dia de hoje. E eu estou feliz porque também estou sentindo, através daquilo que eles estão dizendo, que é a expectativa deles, eu também creio que a minha expectativa será hoje cumprida, em nome de Jesus. Temos aqui a irmã que vai dizer o seu nome, vai dizer qual é a expectativa e vai aconselhar também aos irmãos que estão ainda a caminho, mesmo aquele que está em casa, que o Satanás havia lhe prendido, havia lhe trancado, não lhe permitindo que saia para a casa do Senhor, ainda vai a tempo de chegar, porque o que fala não é o profeta Bento, mas é o Deus que fala através do profeta Bento. E Deus fala todo dia, fala toda hora, e a qualquer momento nós chegamos para encontrar Deus falando. Haja sistema de Deus, irmã. Eu estou feliz por ver a irmã chegar na casa do Senhor. Irmã, qual é a sua expectativa para este dia? Meu nome é Sônia Manissa, a minha expectativa é maior. De ver Deus a operar. Sempre Deus tem operado na minha vida. Mas eu quero cada vez mais crescer no Espírito. A minha expectativa é maior de ver o povo de Deus a se alegrar no meio da multidão. A minha expectativa é de ver a multidão, os filhos do profeta Bento, a se alegrar, a levantar o seu espírito, em espírito, em verdade. Amém. Algum conselho para aqueles irmãos que ainda estão no carro? O irmão que está no carro, não é mal entrar no Facebook, ligar, pode não assistir para evitar acidentes, mas ouça, ouça a palavra enquanto vem, vai ouvindo aquilo que está sendo ministrado, através da adoração, através do louvor, que os irmãos vão começar a cantar, vão adorar, poderá remover todas as barreiras. Todas as barreiras, o espírito do acidente poderá cair por terra por estar a ouvir esse culto. Então, não sinta-se a perder, porque vai à casa do Senhor, ouça o culto, até chegar à casa do Senhor, irá acompanhar o culto. Irmã, conselho para os irmãos que estão a caminho? O meu conselho é este, irmãos que ainda estão a caminho, e levanta-se no espírito, venha correr na casa de Deus. Venha correr na casa de fogo. Na casa de fogo, a paz. Na casa de fogo, recebemos a bênção. Na casa de fogo, recebemos a vitória. Venha, irmã, correr. Aqui estamos para guerrear. Amém. Muito obrigado, irmã. Deus te abençoe e que as suas expectativas sejam cumpridas, sejam alcançadas. Está muito bom que os irmãos vêm chegando, o povo vem chegando na casa do Senhor. Eu convido mais um irmão para nos falar daquilo que é sua expectativa. É um irmão, é jovem a correr para a casa do Senhor. Jovem a correr para ouvir a voz do Senhor. Irmão, a sua expectativa para o dia de hoje, neste culto, Haja sistema de Deus. Nome? Aqui quem fala é o Paulo Argentino Mapanga. Levanta a voz, Paulo. Sim. Aqui quem fala é Paulo Argentino Mapanga. Sim, a minha expectativa ao culto de hoje, sim, é esperar o que Deus me ensina, eu acatar com o que o Senhor sempre fala e respeitar também a casa do Senhor. Amém. Irmão, algum conselho para os irmãos que estão ainda a caminho? Sim, o conselho que eu dou aos irmãos que estão a caminho e para quem está em casa e para os irmãos que ainda não conhecem a casa do Senhor, corram, venham à casa do Senhor
que é muito bom estar à casa do Senhor. E também aproveitar e dizer para os jovens que estão nesse vício, ele sente-se a perder quando está à casa do Senhor. Ele prefere estar no mundo mundano ao invés de estar à casa do Senhor. Deixe desses vícios, irmão. Corra para a casa de Deus, que tudo vai dar certo. Amém. Irmãos, a expectativa dos irmãos são várias. Eu também tenho a minha expectativa. A minha expectativa é continuar a alimentar o meu espírito através da palavra. A palavra está na Bíblia. O irmão que não tem Bíblia, sem Bíblia não vai poder alimentar o seu espírito. Nem que ouçamos o homem de Deus, nem que ouçamos os obreiros que foram indicados ou que são indicados para ministrarem a palavra, sem este instrumento não há vitória nenhuma. Também tendo esse instrumento, sem o ler, não há vitória alguma. Aconselho, convido os irmãos para que, através do louvor que os irmãos vão cantar, através das adorações que os irmãos vão cantar, o seu espírito esteja cheio de uma armadura para responder às suas expectativas. A minha expectativa é cada dia que passa, me abastecer do Espírito Santo, o meu lar ser abençoado. A minha expectativa é sair daqui enquanto ouvi aquela palavra de Deus que irá edificar o meu espírito, no meu trabalho, nos meus irmãos de igreja, nos meus vizinhos, no meu bairro, ser o tal diferencial na vida daqueles que estão à minha volta. E digo amém. Aguarde-nos para que possa ouvir a palavra de Deus através do homem de Deus. E esperamos por ti, porque ainda estamos aqui, o culto só está iniciando. Amém, amém e amém. Deus abençoe a todos vocês. E abençoa a minha vida também. Amém. Espírito Santo de Deus, te louvamos. Pai amado, te louvamos, te agradecemos. Obrigado, Senhor, por este dia maravilhoso, a qual o Senhor preparou, Senhor, para nós. Papá, te louvamos, te agradecemos. Falamos de agradecimento, Papá, pela sua presença. Falamos de agradecimento, Senhor, por nos levantar, se nos merecermos, mas pela sua graça, pela sua misericórdia, o Senhor tem demonstrado o amor incondicional na nossa vida. Papá, falamos obrigado, Senhor, pelo seu amor. Obrigado, Senhor, pela sua proteção. Obrigado, Papá, pela sua cobertura dia após dia. Obrigado, Senhor, por este culto que estamos iniciando. Na sua presença estamos, Senhor. Na sua presença estamos, Papá. Na sua presença nos queremos sentir o seu poder a fluir. Na sua presença nós queremos sentir a sua presença, Papá, tomar o controle da nossa vida. Na sua presença nós estamos, Senhor. Assacia o nosso espírito, Senhor. Assacia o nosso espírito com a sua palavra. Assacia-nos, Senhor. Queremos sair daqui, Papá, os nossos corações cheios do seu Espírito, os nossos corações cheios da sua palavra. Papá, nós ministramos o culto, Papá, de fogo, o culto, Papá, das grandezas, o culto, Papá, das maravilhas. Opere, Senhor, na adoração.
opere, papai, no louvor, opere, Senhor, na ministração da palavra de Deus, opere, Senhor, opere, papai. Falamos um culto cheio da sua presença, cheio do seu fogo, cheio das suas maravilhas, em nome de Jesus. Nós te agradecemos. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Papai Yahweh, Deus Todo-Poderoso. Agradecemos, Papai. Sem ti nós não somos nada. Sem a sua presença não somos nada. Sem o seu poder não somos nada. Papai, permita, Senhor, que encha, Senhor, este lugar com o seu Espírito. Encha, Senhor, este lugar com a sua graça, com o seu poder, com a sua misericórdia. Encha-nos, Senhor. Paralisamos e derrubamos todo espírito que seguiu-nos, Senhor, das nossas casas, deste lugar, para nos impedir de ouvir a sua palavra. Você, demônio, nós te descobrimos. Saia dessa pessoa. Targa essa pessoa. Saia dessa pessoa. Targa essa pessoa. Targa essa pessoa. No nome de Jesus, nós falamos agradecimento para a honra e glória do seu nome, Jesus Cristo, nosso Senhor, em nome de Jesus. Grita amém! Grita amém! Grita glória! Ei, grita glória! Salve o seu irmão aí ao lado. Um aperto de mão. Fica bem-vindo a este culto. Tu vais testemunhar. Tu vais testemunhar. Tu verás as maravilhas de Deus na sua vida, na sua família, em nome de Jesus. Grita glória! Ei! Ave, alula mi, alula mi, eu falo. Alula mi, alula mi, eu falo. Alula mi, ei, acende aqui, eu falo. Acende aqui, acende aqui, eu falo. Iba Shuli,
divina. Ele tu é isso. Ei! Viva Juli. Vina. Ele tu é isso. Ei! Viva Juli. Vina. Ele tu é isso. Aponta seu irmão. Aponta seu irmão. O Juli. Vena. Ele tu é isso. Aponta, aponta seu irmão. Vumo Juli. Vena. Ventura Yesu. Aponta outra pessoa. Vumo Juli. Vena. Ventura Yesu. Ei, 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 ei. Vumo Juli. Vena. Ventura Yesu. Ei, viva Juli. Viva Juli. Viva. Ventura Yesu. Viva Juli. Viva Juli. Viva. Viva Juli. Viva Juli. Viva Juli. Viva. Viva Juli. Viva Juli. Viva Juli. Viva. Viva Juli. Grita glória. Transbordará na minha vida. Ei! As bênçãos transbordarão na minha vida. Ei! Ei! As bênçãos transbordarão na minha vida. Ei! As bênçãos transbordarão na minha vida. Aponta seu irmão, aponta seu irmão. As bênçãos transbordarão na sua vida. Aponta outra pessoa, outra pessoa. As bênçãos transbordarão na sua vida. Ei! As bênçãos transbordarão na sua vida. Aponta outra pessoa. Ei! As bênçãos transbordarão na sua vida. Ei! Os celeiros transbordarão na sua vida. Ei, os celeiros transbordarão na sua vida. Na sua família, os celeiros transbordarão na sua família. Ei, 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 ei. Os celeiros transbordarão na sua família. Os celeiros transbordarão na sua família. Os celeiros transbordarão na sua família. Grita glória! Yeah! Yes! Yeah! Mais forte, mais forte, mais forte. A pular assim. Pisar a cabeça da serpente. Pisa a cabeça da serpente. Glória, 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 glória. Vitória, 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 glória. Glória, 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 vitória, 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 glória, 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 vitória, vitória, vitória. E aí? Estamos a celebrar a sua vitória, o seu testemunho. Grita glória! Celeiro transbordarão na sua família. Ei, transbordarão! O celeiro transbordarão na sua família. O celeiro
transbordarão na sua família. Os celeiros, os celeiros transbordarão na sua família. Vida glória! Sua família, os celeiros transportarão na sua família. Mais forte, para nosso Deus. Aleluia. Dizer o seguinte. O profeta Bento nos mandou mais uma vez. O profeta Bento é rumeca camberinguano. Para conceder 5 pessoas. Nessa conhica entrando o avano. Para falar acerca das grandezas de Deus. Nessa cobula bula é o culto das pembo. Você que esteja aqui. Wena ungala. Que sabe que Deus fez algo na sua vida. O teu vaca só com os pembo se ele saucar o teu menino já vem. Através da vida do homem de Deus. E colocar o teu menino já vem na sua pembo. Cora aqui para frente. Tutuma o teu alamachuê. Para vir falar que ele é maior. Lucuva o bula bula só com ele em culo. Que ele vive. E era o arranha. Que ele opera. Chaco yena watira. 5 pessoas somente. Tano avano nsela. Venha correndo. Tare kututsuma. Não tenha medo de testemunho. Ungavine kutshava kuveka umbhosi. Está já exaltar o Senhor. Wena odzunisa hosi. Rebaixar o diabo. Kambu ushisha hansi Satana. Presta atenção ao povo de Deus no geral. Riandleve tiko ra xikwembu ikuheta. Para que possa aprender. Leswa kokota ku Jones. Através daquilo que Deus tem feito. E colocar esses quembos e entregues. Sempre pessoas, irmãos, sentem ser uma pessoa. Okay, obrigado. Vai ficar para uma outra oportunidade. Haja salva de Deus, irmã. Agora, irmã, terá as quembos. O que que aconteceu? O que está acontecendo agora? Entrine lhe essas entregues, entrine lhe entregues a Jesus. Haja sistema, igreja. Amém. Nisquela aquela ofensa, as quembos. Levanto para agradecer a Deus por aquilo que faz para mim. Fala, irmão, fala. Minanchatili em 2021. Eu casei-me em 2021. Se não fosse oração de profeta Bento 12. Lokangaris Kongoto são profeta Bento 12. 2021 casaste aqui. 2021 chatili lá. Dia 4 de dezembro. Antes de realizarmos a cerimônia. Nengesi endla nkhubo. Preparativo de casamento. Hina yo lungisela muchato. Ouvi o problema entre eu e meu marido. Kuvi na timhaka ka mina ni nuna wa mina. Não conta histórias. Ungavulavuli matimo. Leva coisas principais. Teka swilo swa ntsinza. Daquilo que aconteceu. Eka leswi swi nga endleka. Para que possamos irmar o nosso tempo. Leswaku hi kota ku katsakanya nkama wa hina. Sim. Houve problemas entre eu e meu marido. Então. Pedi a orações ao profeta Bento. Mina nem vendo te marca nem no namina nem comer as congotas com o profeta Bento. Que tipo de problemas tinha? Muito o ini o te marca leu tu aul na tona. Meu marido se meteu com outra pessoa quando estávamos nos preparativos de casamento. Anu namina ati pati ni muno humano na cura aí longe será muito. Então, através de orações do profeta Bento, se eu colocar os congolos para o profeta Bento, meu casamento saiu corretamente. A mulher tua mina o entrequilha. Outras pessoas. Mais forte para o Senhor. Entamo pela voz. Apesar de outras pessoas que sempre me diziam que para que o teu casamento saísse bem, você tem que tomar banho. Ambilo kuva kutala vani dzerisa kuva muchatwa wena ukota ku endleka wena ufanele ku hlamba. Que tipo de banho você vai referir? Imuhlobo muni wa ku hlamba ava vulavula hako. Ka mayoria konyesa kala banho de tomar com água essa banho. Ekuva kutala vati va ku hlamba lo vaka ku hlamba essa banho ni mate. As pessoas diziam que eu tenho que ir alguém me tratar
para o meu casamento sair bem. Se vão a vavula, chaco, não falei que famba com mulher, deixa que a nitendera, deixa como chato a mim não cortar com o melela. Sons da igreja e a oração do doce. Tratamento. Glorifica, glorifica o Senhor. E assim casaste? Sim, casei. E esta pessoa que havia no meio? Sim, mundo do Alex, cara. Acabaram por separar. Graças a Deus. Graças a Deus. Deus abençoe, irmã. Escolhe mais um catequês, irmã. Deus abençoe. Escolhe mais um catequês. Obrigado. Carma. Não pode congelar escuro. Você não pode cultuar a Deus. Tem que luar nuna. E ser arrancado o marido. Tem que luar sete. Ser arrancado o esposo. Escuro xixi agora. Que Deus é esse? Chama profeta. Do profeta? A gente fumar ele. Esse não aceita. Talvez o Xaué. Talvez o seu. Pode se fumar. Pode aceitar. Logo chama profeta. Mas do profeta. Ali Xaué. Ser o seu. A gente fumar ele. Ele não aceita não isso. Não, fumar ele. Você também não aceita. Acho que é o cabo do microfone. Aja se mata Deus, irmã. Agora materialista com a mulher. Aja se chama Deus de igreja. O que é que aconteceu? O que está acontecendo agora? Entrei na cena, que entrei na cena, que acabou. Sofria dos maus sonhos. Benali supera e melhorou pia. Eu sempre sonhava. Irmão, a gente ajuda aqui. Há um pequeno ruído aqui. Sim. Eu sempre passava mal dos maus sonhos. Então, eu sempre sonhava com o marido da noite. Sempre vinha me perturbando. Eu acordava quebrava. Você fala. E às vezes passava. Então, durante um bom tempo, eu estava à procura de trabalho. Mas esse durou quanto tempo, mais ou menos? Durou um mês. Sempre, sempre eu a sonhar, acordar, a quebrar e passava, voltava a acontecer. E eu estava à procura de trabalho. Então, quando eu consegui o emprego, no dia em que segunda-feira tinha que começar, no domingo dele, quando nós acordamos de manhã, atrás da minha casa encontramos um gato morto. Louco, sem nenhum mentiro, e sonto a cona, que vai focar segunda-feira, segunda com a tira. E comi chipiche na chifilha em salgo com a monte. E eu tirei a foto e mandei para a igreja. Bina, nisso se chitombe, mandaram lá em quereque. Mandou para o WhatsApp, número da igreja. Sim, sim. O rumele que não vai a quereque. E agora estou a trabalhar, graças a Deus. Só se na tira, nem que essas coisas. Os maus sonhos. A melhor roupinha. Desapareceram. Graças a Deus. Agora durmo feito bebê. Sou sinete, ela está nem zonguana. Obrigado, Deus, de abençoe. Animamos com a baixa o catequista. Haja sema de Deus, irmã. Agora o material acho que é uma coisa. O que aconteceu? O que está acontecendo agora? Ensina a entrega, ensina a entrega com a sós. Haja sistema de Deus na igreja. Amém. Eu quando levanto aqui, levanto para agradecer. Profeta Bento, naquilo que o Deus do profeta Bento fez para mim. Eu não existiria mais nesta terra. Mas agora que a gente está com a gente. O que é que existia ao ponto de dizer que não estaria aqui? Eu não existiria mais nesta terra. Mas agora que a gente para não chegar ao chá dia seguinte. Já isso que é um falecimento. E aí é dentro de um falecimento, se ela, nem buia. O que aconteceu é que eu deixei farinha de milho para ferver. Então saímos, fomos para os falecimentos. Não, mas para ferver, não para ferver, para fermentar. Para fermentar, obrigado. Já nem buia, é um falecimento, não estava com fogão, não estava com ampu para não chegar ao chá. Então voltei dos falecimentos, eu acendi o fogão para fazer chima. Já não chega o chão, tudo lá dentro do luia. Então eu fiz a chima, preparei aquela papa. Enquanto canta do luia, antes ele musou a macondo, antes já a macondo, mas olha musou luia, mas peda lá é a campo pulando em galovega, a tigela não falili. Enquanto naquela papa eu havia deixado o remédio de rato por baixo para que os ratos não comessem, mas os ratos foram carregar aquele remédio e foram meter lá dentro. Já ok, a macondo, mas pedi campo para se preparar. Então, os ratos meteram na farinha antes de você preparar. Eu não estava, estava nos falecimentos. Minha ningaricona, ali ele cama falecimento. Já não chega, nem tudo ela não está do lugar, cama panela já desengabila.
Então eu fiz aquela papa quando a panela já estava a ferver. Já logo nitrutelu chalezeno, gamano, ah, não anda lá na lugu, ninguém mela para, não tá pomba na anta do luani, dá porque não tu anda lá, não tá gamani bonza usa. Então enquanto estava à espera da papa a ferver, eu disse, deixe-me deitar um bocadinho à espera para tirar um pouco de papa para comer, para depois fazer shima. Já agora gamagama tive a minha cuia boiando loza, ou algum loza antes, um chá com gaveta, xinga com a parede. Mas o nome é a gaveta, ele dizia, quando me saiba aí, ninguém, não se conta na xoxa, ninguém. Então, de repente, eu tive um sonho de uma gaveta, e dentro daquela gaveta existiam muitos ratinhos. Já ninguém estava com o telefone, porque entrou na comida, não vai na chaco vela, se conta na xinga com. Então, porque lá dentro estava escuro, eu acendi a vela e eu vi que eram ratinhos realmente que estavam lá. Já me quebrou um caca, nem ambas congoto. Então despertei e fiz uma oração. Já me gamando segue a teca prato, nem a tchela não está do lado, filho. Depois levantei e fui pôr aquela papa no prato porque já estava cozido. Já me gamando invita a um ano antes. Ok, isso é melhor que mais coisa. Depois o que é que aconteceu? Ei, há com um ano antes, o homem tongo, o homem venha na escola, não me invita na água, não venha lá comer papinha. Estava uma criança pequena ali no quintal, e o mais velho não estava, eu disse, venha, está no tata, antato. Já um ano de água, menino de antato, já com a minha tanga, cadê, uma conuaga. Ok, o filho subiu no seguinte, já com o morro, ele não me anzene, caúcha, loxa, calou. Como é que você descobriu que dentro daquela chima que você estava a preparar, tinha remédio? Nem sumbu de magandilha, entratuluana, ninguém chuvou, nem já com gama, com a beatentura, cama já ninguém é, tá com dança tuluia. Então eu descobri porque eu comi aquela papa, então depois de ter comido, veio-me uma tontura, depois de ter comido aquela papa. Já ninguém mais em casa, porque ninguém aguenta com essa geleca. Depois comecei a gatinhar porque nem conseguia mais levantar. Nem até com coxa, porque o chá dizer já não bonzinho, logo não conheço, já não vou na deixar chamuzumus o amacona. Então fui levar a coxa para mexer e quando eu mexia, eu vi o remédio de rato. Já não aguenta, enganchou-me. Eu gritar com o bem vizinho. Eu não aguentei mais nada, só gritei e veio um vizinho. Já a vizinha atrasa com uma nome, já outra eu mas vai ter que ir ao hospital, O que é que depois aconteceu? Te levaram para o hospital ou te deram leite? O que é que aconteceu? Vá vizinho, vá chave leite, nini, laga, mas já quando morre mãe, com ela ganhar, água ou na mate que não quando não foi bater galo mandou, nada não se mate lá é. Água abençoada. A mate o catequesi. A mate o catequesi, a gamate que chacar tá laga espalho, ani bega laga esfuva. Então os vizinhos me deram leite. Depois uma das vizinhas que cultua aqui conosco, ela perguntou se eu tinha água abençoada ou não. Ela foi levar aquela água e eu bebi, depois levou o cartaz e colocou-me ali no peito. Já me gamando sungo lá com santela já. Depois comecei a vomitar. Aplausos para o Senhor Deus. De verdade? É que a conene. É que ela comeu na inocência. E ela agiu com fumar aqui em Canaã. Não sabia. Anga shiti. Pois que Deus interviu. E quando ela escolheu xingar em Canaã. Se começa a saber. Logo hoje ela assistiva. Deve a fome. E ela já deveria estar morta. Ele não bebeu nem gente. É aí a Bíblia que diz. Vão comer coisas mortíferas. O tajassilho se daiaca. Não vou falar um dano. Também xingar também ele da guchu. É o que aconteceu com a mamã. Ele xingar ele com a mamã. Utsakele mamã. Tás feliz mamã? Utsakele ngofu, utsakele ngofu. Kusa utome lá mina lisa alvaro liko laga shkwamisha profeta Ben. Estou muito feliz porque a minha vida foi salva através do Deus do profeta Ben. Se tchala shiala nungu adha nguana wa mina. Kumwana wa mina le nunga pasara yaona. Yaona nanga ikotanga nkamalo jana afili nguana wa mina. E negou com que o meu filho comece porque o que eu passei com o meu filho, eu não sei. Então, Deus negou com que o meu filho comece. Já ninguém suga nem a espiritana, nem a casa espiritana vela, vai nem a lavagem. Então, depois fui para o hospital, no hospital me fizeram lavagem. Obrigado, mamãe. Que Deus te abençoe. Eu glorifico o Senhor. Zunissa, acho que é muito querendo. Haja soma de Deus, irmã. Agora, mais terás com uma coisa? O que é que está acontecendo agora? Ensine-nos em que é cacassoso. Haja sistema de Deus. Amém. A vigilinga ela não é aquela telefone na ninyambane isso que ela me na a kuwani vitena lantiro kama boots. Na semana passada eu recebi um telefonema de um meu familiar dizendo que está me chamar por causa de um trabalho aqui em Maputo. Sai o irmão está vivendo de Nyambane. Mas qual é o teu Nyambane? Me nisso que Nyambane. Eu saí do Nyambane. O que você disse como Nyambane? Quando é que saiu do Nyambane? Saí na terça-feira. Nisso que o Aumbir. É. Desta semana ou da semana passada? A vigil loli. Nesta semana. Ok. Sem isso que nem fica com a posse louco, a monblanca nem vitana, o nem vitana matola, louco nem fica matola, o nem vitana lá se gevenga.
Então, quando me chamaram, eu vim e fui para Matola. E quando cheguei na Matola, eles chamaram bandidos para mim. Ok. Alonga kuvita na nchika wa. A pessoa que te chamou é o que para ti? Mungano na donza na e na escola. É um amigo que eu estudava com ele na escola. O motivo era quê? De onde você o conhece? Ele é falou com a Inhambane. Nós somos fomos nascidos lá em Inhambane. Da zona da língua. É. Na mesma zona. Donza escola xixinha. Estudaram na mesma escola. Ok. O motivo era quê? Você conhece em casa dele? O motivo. Ok. E nem agarrando a tarde em Maputo. Ele foi o primeiro a vir aqui em Maputo. Até ele lembra monade. Em que ano veio aqui? Já não me lembro em que ano ele veio. Ok, depois? Segurança. Quando ele te ligou para que você viesse para aqui, você não chegou de se encontrar com ele? Antes de te levar aonde ele dizia onde está o emprego. Ele só falou comigo ao telefone somente. Ok, continua. E era uma coisa? Senyafika ndawulanga nivitana kona hospital provincial de Matola loko ni shika aparaji loko ni mudasa ku sen shikile vo fika vanhu lava anga nivitanela vona. Então quando ele disse que eu deveria estar no hospital provincial de Matola e fui para lá, e quando desci as pessoas que vieram ter comigo são as pessoas que foram chamadas por ele. Se loko va fika vanhu vo tisa vito ra mina no va byela. Ok. Quando você se encontrou com esses que foram chamados, depois o que que aconteceu? Se vona vou chava com ite, cava com ena fambo, anda o na cutania, o ani magol, o agamo andarasnale para itavita na vano, lavata cute, cava com fambo salumi agago. Então eles tiveram medo de se aproximar a mim, só me disseram vamos um bocadinho à frente. Então nós vamos chamar pessoas que vão te levar até onde você deve ir. Se o gaman chama Sugama Gansumanaro, no Gamaninima, Vamamana Lavangalcona, Vague, what you are going to really inquire. Não conta tudo. O Gamu Fapa, Gambo Fambanga Lavanga de Paruaco. Você foi ou não foi aonde disseram que era para você ir? A Nianga Lavangagona e Faminago. Não foi para onde disseram para eu ir. Ok. Já o que se esquema que chacu? Então, do que você agradece a Deus? Nique se esquema chacu. Lavanuanga e Lavelavon, Senivatumbuliso, Vatouti. Então eu agradeço a Deus porque as pessoas que foram chamadas para mim, eu descobri que são assassinas. Obrigado, que Deus te abençoe. Aplausos para o Senhor Deus. Por Deus ter o livrado naquilo que tinha sido preparado para ele. Deus te abençoe. Haja sistema de Deus. Obrigado, Jesus. Deus te abençoe. Awusungula nilosava makweru nilosava kulukumba lwa ikongela ko sikunhlikana nikhensa Yehova matimba lwa ikhi walo sema mana vola vola shikombe shinganja sho fala aquilo que Deus fez kulukumba lwa sakaya na profeta Bento alendelene ngakela kuta khensa shikombe sha profeta Bento hikusa anli munhu yani shaniseka entamo kambe loko ningenile lane ka igreja ya profeta Bento niveni kupfuneka entamo. Eu agradeço ao Deus do profeta Bento Doce, porque antes de eu entrar nessa igreja, eu vivia sofrendo muito. Que tipo de doença era essa? O mais novo tinha problema de hemorroide, então ele nem sequer se alimentava e quando ele fizesse necessidades, lhe doía tudo. Eu tinha que lhe dar frutas para poder lhe aliviar. Eu vaguei em tantos hospitais, mas quando eu entrei aqui e também operei, ele agora está bem. A sua tchanga. Não está melhor. Deus curou. Deus não melhora. Ele faz desaparecer. Então,
prugara anganga tuanzeli. Já bom. Já está bem. Mas já ali malo anga ande uma educação física. Tinha que Adam um chumé a cubaca na cama gastar e tanga tuanua na ona sungi te caluta. Mas hoje em dia meu filho está bem, graças a Deus. Eu digo obrigado, agradeço muito por isso. O meu filho tinha problemas de vômitos, diarreias e dores de estômago. Então ele sofria muito, muito, muito mesmo. Tanto que fomos para muitos sítios, mas não conseguíamos alternativas. Mas quando eu entrei aqui, ele também já está bem. O Tsakile, mamá. Está feliz, mamá? O Tsakile Ngovu, se é Matimba, aí catequice. E Vitor Aiesu, calma. Estou muito feliz que o Deus bom abençoe em nome de Jesus. A igreja glorifica o Senhor. Que reca e tunes esquemo. Se coloca de pé. O Tsakile Sekele. Chama Timbe, Shona Shingakanda. Amém. Não há outro Deus. Bye.
silêncio. A Ele você pode lhe contar todos os segredos que Ele não vai contar a ninguém. Ele é o único. Então estaremos dizendo aleluia. Aleluia, nós te amamos, nosso Deus.
salva de palmas para o nosso Deus. O fala do outro não é bela, mas vou para Jeová. Ixulá
thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Our Jesus. We thank you, Lord. Jesus. We thank you, Lord. Our Jesus. We thank you, Lord. Jesus. We thank you, Lord. Our Jesus. We thank you. Estamos proclamando. Você se não proclama, não sente nada. Que sente Deus? Proclama. Declama. Aquilo que o seu coração sente por Deus. That's why we are saying, we love you, Lord Jesus. Our Jesus. Yes, we are. Hello. We are trusting in you, Jesus. Our Jesus. Yes, we are. We look you, Jesus. We adore you, Jesus. Our Jesus. Yes, quando você não planta esse espírito em você, esse espírito morre. Enquanto existe dentro de você, it's you. Que você está matando esse espírito. Mamela. Ouça. Kuniku imbelel. A cantar. Kuniku huelel. A clamar. Ele não pode imbelela. Nós não devemos cantar. Saíla o cristão com imbelela. É proibido que um cristão cante. Huelela. Mas clame. Yohane mukubulango bulabula. João Batista não falava. Oh, huelela. E clamava. E tinha que huelela. O que é clamar? E com palucha. É de desvendar. É palucha. É desvendar. Divulgar. É divulgar. O que o teu espírito sente. Deixa-me olhar a tua caçona. Isso não é falar. Deixa a cúbula bula. É divulgar. Também com palucha. Quando você levanta a voz. Eu consigo que isso aqueça. Clamando a adorando. Não huelela ou cancela. Essa adoração não é normal. A se cancela na sua santo lovento. O diabo não quer ouvir. O diabo sangra com chitua. O clamor. A com huelela. Do adorador. Não cancela. Mas ele quer ouvir cante. Tambala com pai é muimbo. Porque o cante. E com a muimbo. É a mistura da letra. E com passar com a letra. Instrumentos. E se chaio. E cortas vocais. E o peso. Clamor. A com huelela. É o sair do espírito. E com uma camoia. Que está falando dentro de você. Que não tem nada a ver com cortas vocais. Não tem nada a ver com a letra. Tem a ver com o espírito que está falando dentro de você. É como chorar. Não se aprende a chorar. Não se chora bonito. Chorar é o clamor. Porque o coração sente. Leva o espírito a caçona. É
deve ser assim. Isso vale com batalha. Quando você estiver a adorar, não vou encarar o cancelo. Quando estiver a louvar, não vou encarar o tunisa. Clã, ela ruelela. Enquanto o diabo tenta te apavar, também está olhando para a lava com comieta. Clama, ela ruelela. E mina lhe. Estou aqui. Jehová, Senhor. Sacurança, eu te amo. E me andei, oh, sim. Sacurança. Louco, vamos, niela. Onde te mandaram entalar? Vamos. As pessoas. Vamos, sim, não é? Estão perto de ti. Admito. Não estou vos ouvindo. E me andei, oh. Não lhe dá de marca. As situações. A de marca. Que nunca entende de um cancelo escuro. Dizem eu adoro ao Senhor. Nunca bulabule e molha o acutaca. Não fale do espírito de alegria. Ué, não, Hugo. E você diz. Eu te confio. E acusa com não anda. Porque não. Espada não é. Igual a ti. Não apoco a pena e a pandeira. Você prosseguindo para frente. Anda conosco. Bagunça não é. Nagunga na male. Sem existir dinheiro. O condivinho. Você diz no seu coração. Bagunça não é. Igual a ti. Você escuta com o chamisa chinês. Se você conseguiu permanecer nessa maneira. Macaua não é herida. O seu problema está resolvido. Porque o família se vai nos bonar. Porque você não anda segundo que as pessoas veem. O família se vai nos bonar na cachorro. Você não anda segundo que as pessoas dizem. Ei, ei. Vai do fana não é. Anda cola. Divino não é. Ei. Vai do fana não é. Saiu uma carta. Por me a papira. Essa carta diz. A papira lhe vou deixar. Tire o fulano do seu setor. Se sai amanhã na cantiruaco. Vamos lhe colocar no campo. Também vamos pegar em saber. Porque está nos irritando aqui. E com a inhenhensa lá. Ué, na uco. E você diz. Enxelenia minó. Yanga kono baku fana na we Yesu amino anga kono baku fana na we of iko escutem ningi san na
não se brinca com isso. Sabe por que o diabo não quer você clamar? Adorando. Clamar adorando. Ele não quer porque quando você continua a adorar no clamor, você não está preocupado com a situação que ele provoca. Você está preocupado em continuar em comunhão com Deus. Você está preocupado em continuar em comunhão com Deus. É a mesma coisa. O que fizeram Paulo e Silas? Nesse senhor ainda é Paulo e Silas. Quando estavam na cadeia? Louco para encarvar e gene. We welcome you, Lord. Yaku kulungela. We welcome you. Yaku kulungela. Oyosela. Yaku oyosela. Os outros prisioneiros. Vamani lá para e gene. Nunca esperavam que esses dois homens iam clamar. Porque todos viram o que lhes fizeram. Não esperavam que iriam tirar um outro espírito. Esperavam que vão fechar as bocas por causa do medo de ser batido de novo. Logo roupa e tava lá lá vaina. Se nós referenciamos o nosso inimigo, eles vão nos matar. Logo ela vai cair. Então se quiserem nos matar, vai cair. Que nos mate. Cante na roupa e tão culucumba. Mas referenciando o grande. Alô! O grandioso quando é referenciado. Aga o tico o fel angelê. Não te deixa melhor pelo caminho. Logo baia tavan. Quando você referencia pessoas. Logo baia por temelas. O coxa culucumba. Esquecer do grandíssimo. O ta fel angelê. Você morrerá no caminho. Porque o culucumba gata com funa. Porque o grandíssimo não irá te ajudar. Doni pavan. Respeita as pessoas. O baia ta culucumba. E referencia o grandioso. Alô. Até com rola. Ele vai te carregar.